Seis em cada dez brasileiros se preocupam em fornecer dados biométricos na internet. E o número de empresas que adotam essa tecnologia subiu para 30% no ano passado. A preocupação dos brasileiros com o fornecimento de dados biométricos foi revelada na pesquisa do Comitê Gestor da Internet no Brasil. Segundo o levantamento, 32% dos entrevistados expressaram grande preocupação com o fornecimento de dados biométricos e 28% alguma preocupação. Os usuários ficam mais apreensivos no uso da biometria por instituições financeiras, órgãos governamentais e transporte público. O estudo ainda apontou que o número de empresas que armazenam esses dados cresceu de 24% em 2021 para 30% em 2023. A pesquisa ouviu 2.618 pessoas com mais de 16 anos, 2.075 empresas, 677 órgãos federais e estaduais, 4.265 prefeituras, 4.117 estabelecimentos de saúde e 3.004 gestores escolares em todo o Brasil.